Olá, amigos da TVL, está começando mais um programa TVL Esporte. E o programa de hoje será dedicado ao Clube Atlético Metropolitano, à sua torcida, à diretoria, jogadores e comissão técnica, pelo acesso conquistado na melhor de dois jogos com o Camboriú. O Metropolitano ganhou um jogo, o primeiro da semifinal, no SESI, 2-0, e neste domingo acabou derrotado, perdeu por 2-1. No agregado, no saldo de gol, 3-2 Metrô, e por conta disso o Metropolitano está de volta à primeira divisão do futebol catarinense, assim como o Marcílio Dias, que venceu fora de casa e neste domingo empatou em casa com o Fluminense. Além de subirem para a divisão principal do futebol catarinense no ano que vem, Metropolitano e Marcílio Dias, já nesta quarta-feira no SESI, iniciam a decisão da Série B do catarinense. Presidente, para conversar, inicialmente, os nossos parabéns, nossos cumprimentos pelo acesso. Obrigado, Minosso, amigos da TVL, né? Torcedor do Metropolitano. É uma alegria muito grande poder estar aqui, poder falar de uma conquista muito importante, não só para o Metropolitano, mas para a cidade e para a região. Pois é. Conquista essa que teve a colaboração importante dos jogadores. Aqui está representando o grupo o Bruninho, né? Isso, meio atacante, Bruninho. Isso. E daí, como é que é vestir essa camisa e agora esse momento de alegria por ter conquistado o acesso que era o que a diretoria estava planejando no primeiro momento? Sim, agradecer o convite da TVL e a todos os amigos. Vestir essa camisa é um peso, né? A gente sabia da história do clube, que sempre disputou a primeira divisão, sabia da responsabilidade que a gente tinha de colocar o Metropolitano novamente na Série A. Então, a gente conseguiu o nosso objetivo, que era botar o Metropolitano novamente na Série A do Campeonato Catarinense. Ela pode até ser pesada, mas o verde é da esperança, né? Sim, esperança é a última que morre, né? É assim, né, presidente? O senhor pegou o time na segunda divisão, um desafio pela frente de voltar, e a torcida já quer o título da série B, mas para arrumar a casa lá no começo foi muito trabalho, não foi? Com certeza, né? A gente pegou o clube com a imagem muito debilitada, né? A imagem do clube estava muito para baixo. Nós temos um produto que precisa ter uma boa imagem. E também a situação financeira, que pegamos bem complicada, conseguimos equalizar e estamos com muita dificuldade ainda, né? Que ainda requer muito cuidado a nossa situação financeira, mas a gente tem a convicção de que agora com acesso vai conseguir fazer um replanejamento, tanto administrativo quanto financeiro, e no futebol, para poder dar continuidade nesse trabalho. Além de ficar um pouco mais fácil o apoio, né, o patrocinador, o torcedor que ganha mais entusiasmo e vai para campo, tem a questão da cota da televisão, que é fundamental para você fazer futebol, ainda mais no interior. Com certeza. Você pega uma Série B que financeiramente não há recurso para a Série B. Então a gente buscou recurso na camisa, no sócio, nas placas, conseguimos um bom recurso para uma Série B, né? E acreditamos agora que pelo trabalho, pela credibilidade que deu essa conquista, de conseguir reforçar muito bem esse orçamento para poder fazer agora um grande trabalho na sequência. Nós vamos falar, claro, da classificação, do acesso, projetar também a decisão, mas nesse momento de agradecimento também é importante destacar ainda a camisa do Bruninho, que é a camisa principal do time. Tem aí alguns dos apoiadores. Você está, presidente, em mãos com a camisa que faz parte do uniforme número 2, que é a branca, com tonalidade em verde. E aí também tem os apoiadores, né? Nós temos muitos apoiadores, né? Eu quero agradecer aqui, porque muita gente fala que as empresas não apoiam o esporte em Blumenau. Não, nós temos muitas empresas, né, estão aqui, e a gente já tem mapeado muitas empresas que acreditam no nosso trabalho, acreditam no social que o clube faz também, né? E para dar o retorno para essas empresas de um trabalho bem feito, para que elas continuem no nosso projeto. E tem o sócio torcedor também, que até aqui na camisa tem esse chamado aí. Com certeza, Minosso, eu tenho dito aí nos últimos dias que o apoio das empresas está aqui. A diretoria está trabalhando. No nosso ponto de vista, eu acho que o sócio, as pessoas, o torcedor, precisa também entender que nós estamos trabalhando. Nós temos um CNPJ para cuidar, nós não podemos ficar aventurando. Então, o apoio do sócio vai ser muito importante
na nossa caminhada daqui para frente. Se nesse momento o presidente Saulo, os seus dirigentes que fazem parte dessa atual gestão do clube, se o Bruninho e os jogadores do Clube Atlético Metropolitano, a comissão técnica que tem lá uma bilha, que tem um preparador físico, preparador de goleiros, que tem lá uma lenda do esporte, que é o Nair Coral, que merece também a nossa saudação aqui. Todos aqueles que colaboram dentro, fora de campo, nesse projeto, também há que se enaltecer o torcedor, né? Que é a razão do clube existir. Com certeza. Eu tenho dito aí que o produto futebol é importante porque ele gera riqueza, que nós hoje estamos com 40 funcionários no CT praticamente. Essas pessoas estão, como o Bruno, como qualquer atleta, indo no shopping, almoçando na cidade, comprando coisas na cidade, gerando riqueza. Gerando a visibilidade que dá a marca, né? E uma coisa muito importante que a região precisa entender, a alegria. Eu, com certeza, milhares de pessoas hoje foram trabalhar com o coração feliz, produzindo feliz e até com mais qualidade, com mais satisfação. Porque ela tem um clube que lhe deu, não é um título, mas lhe deu um acesso a um campeonato muito importante que é o estadual da Série A. Agora, convenhamos, presidente, o torcedor nenhum gosta de disputar uma Série B, uma segundona. Mas ninguém gosta, mas nós estávamos numa Série B, nós precisávamos disputar ela para chegar na A. Então, mas eu digo, o torcedor não gosta, então por isso esse motivo de alegria, saber que o time ano que vem já vai ter um calendário, daqui a pouco já tem gente sonhando com a volta no Brasileiro da Série D. Com essa conversa aqui, ao lado do presidente, você sentiu que a responsabilidade é das grandes, né, Bruno? Ah, grande, né? Sempre foi. E agora com o Metropolitano na Série A de novo, vai ser maior ainda, né? Pois é. Vou falar um pouco do jogo, ou dos jogos, porque foram 180 minutos com o Camboriú. Em Blumenau, no SESI, 2-0, até podia ter sido mais. Tem uma bola até do Ari, que foi na trave. O jogo de volta foi mais complicado, porque era de se esperar essa dificuldade no campo do adversário. O Camboriú brigando também pelo acesso. Mas se a gente analisar aqui, foram dois tempos, né? O primeiro muito mais favorável ao Metropolitano, que podia ter sido liquidada a fatura ali, né? Sim, eu acho que o primeiro jogo em casa a gente sabia que tinha que fazer o resultado, na verdade, né? E conseguimos, tiramos a vantagem deles que jogavam por dois resultados iguais. Então, no jogo de volta em Camboriú, a gente sabia também que não podia ficar segurando atrás. Tínhamos que sair para o jogo, conseguimos fazer 1-0. E o segundo tempo é normal, a gente baixou as linhas e ficamos esperando ele. Acabamos sofrendo dois gols, mas eu acho que faz parte disso. Pois é, teve um pênalti ainda antes, né? Teve um pênalti para a gente, né? Que não foi convertido. Por isso que eu disse, podia ter ficado mais fácil. Com certeza, mas o futebol, às vezes, não é bem como a gente imagina, né? Campo pequeno, o gramado muito dificultoso, né? É. E favorecia mesmo a bola aérea do time deles. Aquela bola longa. É, exatamente. E a gente, bola diagonal toda hora, bola para a área. E a gente estava preparado para isso, mas sabia que era um risco grande, né? Porque eles também chegaram onde chegaram por méritos também. Pois é, porque o Metropolitano teve o pênalti, a seu favor, que não foi aproveitado. Aí o William Paulista, que fez o gol, né, ainda no primeiro tempo. Aí no segundo tempo o Camboriú empate, já nos acréscimos, né? Nos aconteceu o pênalti. 46, né? 47, por aí. Aí apertou. Como é que ficou o coração nesse momento, presidente? O coração ficou acelerado, né? Não é fácil, porque todo um trabalho, toda uma história que a gente tem desde novembro poderia se acabar ali, né? Ia dificultar muito a nossa sequência, a não obtenção do acesso. Então, aliviou, tirou umas toneladas das costas da diretoria e fomos comemorar, né? Não tem como. Ah, não poderia ser diferente. Não. Agora, se teve toda essa adrenalina, né, com o presidente e com seus dirigentes, imagina o torcedor, que situação, aqueles momentos finais. E vocês dentro de campo? Como é que vocês administraram esse momento? Dentro de campo, segundo tempo ali, quando tomamos o segundo gol ali, a gente começou a ficar meio preocupado, é claro. Mas ali, eu acho que ali já não tirava mais nossa classificação. Ninguém baixou a guarda, não, todo mundo sabia. Todo mundo atento, né? Já sabia que ia ser difícil o jogo. Pois é, porque o Metropolitano tem, assim como você tem o quê? 20 anos? 21. 21. Uma equipe que tem lá jogadores experientes, como o Elton, que já me disseram aqui no programa passado, que é o tio desse elenco aí. É o mais velho. É, o experiente da turma. Mas do outro lado, acho que se botar na balança, a média de idade é bem maior do Camboriú, e o Mauro Ovelha também tem toda uma experiência. Ah, eu acho que o campeonato, como foi sub-23, né?
ele se tornou muito equilibrado, né? Porque se fosse livre, a gente faria outro time, né? Nós até optamos pelo Sub-23, porque precisamos favorecer... Vocês têm uma boa base, né? Favorecer as categorias de base, favorecer atletas da idade do Bruno, né? Que são atletas que são muito promissores ainda. E aí equilibrou o campeonato, na verdade. O que eu falei lá do Camboriú, as regras estavam de acordo para todos que disputaram o campeonato, mas o Mauro Ovelha, pelo tempo e por conhecer muito bem o futebol aqui de Santa Catarina, o próprio Zé Carlos, que foi quem... Um goleiro também que tem história, com né? Certeza, pegou o pênalti. Pegou o pênalti. Então, e por isso de que aconteceu a derrota, mas a classificação não foi assim de graça, ela foi não, na luta, né? Campeonato muito dificultoso, porque tu pega Guarani de Palhoça, que tem um baita trabalho, que pode equilibrar. Tem um histórico bom. Esse o ano Barra não foram bem, tem né? Tem um baita trabalho nas categorias de base também, é um clube de investidores, né? Então era um campeonato muito, muito perigoso. A gente sabia disso e, graças a Deus, deu tudo certo. Mas a gente já, desde a montagem do elenco, eu sempre dizia aos meus pares, né? Nós precisamos errar menos nas contratações. Porque eu vou contratar 25, se eu errar 10, me complica. Eu preciso errar menos. E assim que nós trabalhamos na seleção de atletas. Analisando o currículo físico, mas também... psicológico dos atletas. Nós precisamos de pessoas no clube. Nós precisamos de gente que goste do clube e trabalhe pelo clube. O senhor conseguiu unir ex-dirigentes, a diretoria, aqueles que ao longo dessa curta história do Metropolitano, porque é um jovem clube, o senhor conseguiu reunir todo mundo nesse ano de dificuldades? Sim, teve um jogo que eu tinha 4 ex-presidentes. Olha só. No campo do Barra. Não, no último jogo contra o Camboriú. Estava Jaime de Andrade, Ivan, Marcelo e Vadim. E eu. Então, eu tenho dito para os atletas, até nos primeiros jogos, eu falei, nós precisamos trabalhar, olhar no olho do adversário, que ele vai saber o que nós queremos. Mas nós precisamos trabalhar em bloco. O Bruninho participou. Nós precisamos trabalhar em bloco. Num bloco, nós somos fortes. Se um desgarra, infelizmente... desanda a coisa. Então eles entenderam e a gente conseguiu vender essa ideia. O nosso bloco foi mais forte que o Camboriú. Por isso que nós vencemos. Agora, lá no elenco, no grupo, essa filosofia de união prosperou também, né? Sim, desde o começo, né? Todos os jogadores dentro de campo e fora de campo, sempre a mesma amizade, né? E a diretoria nos passou confiança do começo ao fim do trabalho. Tá certo que ainda não acabou, né? Tem mais 2 jogos. Mas foi dado um passo importante, né? É que é aquela coisa, o torcedor quer o título, até porque o Metropolitano não tem um título oficial ainda, então ele quer o título e sente que esse é o momento, né? Mesmo certeza. Que seja da Série B. Mas o acesso é uma conquista, né? Muito grande, uma conquista grande. Mas eu já falamos ontem no vestiário, nós queremos o título, nós não paramos, nós não continuamos trabalhando. Comemoramos ontem, mas a partir de hoje à tarde, amanhã de manhã, nós já estamos focados no primeiro jogo, que nos dará uma boa vantagem de novo, para ir a Itajaí buscar o caneco, que aí sim a gente vai mostrar que o trabalho valeu a pena. Né? O regulamento vale também, exemplo das semifinais, agora para a final. O Marcílio tem dois tem a vantagem, joga por 2 resultados iguais. Resultados iguais. É isso? É isso, né, Bruno? Isso. Então. Bom, nós vamos fazer um breve intervalo, mas logo, logo a gente volta para falar no segundo tempo aqui do TVL Esporte. Vamos projetar esse jogo com o Marcílio Dias já nesta quarta-feira, no estádio do SESI. Porque se a vantagem construída ao longo do campeonato na fase de classificação e por ter ganho o retorno é do Marcílio Dias, o Metropolitano pode reverter essa vantagem junto do seu torcedor nesta quarta-feira em casa e depois, quem sabe, só administrar no domingo próximo que vem em Itajaí. Fique ligado, porque logo, logo estaremos de volta. Até já! Hoje pode deixar que a conta é minha. Tá, mas você não vai dar nenhuma conferida? A Câmara de Vereadores de Blumenau tem um compromisso com a cidadania e sabe da importância de parar e conferir suas contas. No Portal da Transparência, a Câmara disponibiliza informações sobre a gestão de seus recursos para a comunidade. É isso aí. Você tem toda a razão. Exerça sua cidadania. Fiscalize. Câmara de Vereadores. Independência e transparência cada vez mais perto de você.
Estamos de volta na sequência do TVL Esporte aqui pela TV Legislativa. E no segundo tempo do programa, vamos continuar a conversa aqui com o presidente do Clube Atlético Metropolitano, Saulo Reitz, e também com o Bruno, que é meio atacante, jogador que veio no início da temporada com a maioria dos jogadores, boa parte remanescente do elenco, jogadores formados na base, que tiveram continuidade com o professor Isaac e que permaneceram aí agora coroando esse acesso, que é importante também, a gente já dizia isso, presidente, valorizar, aproveitar essa turma da base. Com certeza, qualquer clube hoje precisa ter categoria de base, que ela é que vai gerar o ativo futuro para as negociações e até para o próprio clube, né? Se você pegar hoje, a gente estava com 14 atletas da base no elenco. Então, você veja quanto que isso gerou de economia para o clube, né? Mas são atletas que é aposta, mas eles precisam jogar. Eles treinam igual qualquer clube hoje. E nós precisamos deles para a economia e até para o nosso futuro. E é um grupo também dessa base que, de certa maneira, já tem uma certa bagagem, porque estiveram aí na Série D. Também, Série mas D. Aqui na competição estadual agora do Sub-20, né? Sub-20. No campeonato da Liga, sim, no Municipal, que aliás foi uma conquista. Nós temos atletas aí que a gente faz o controle, que ano passado, por exemplo, jogaram 56 jogos. Foi onde jogou no Municipal, jogou no Estadual do Sub-20, mas ele tem rodagem de jogos. Claro que não é um profissional, mas ele tem ritmo de jogo, ajuda, né? Ele tem tudo que precisa para chegar no profissional e fazer um bom trabalho. E não é só o jogador que está lá na base, é quem também trabalha essa base. Por isso que eu falei aqui no Isaac, por exemplo, para que, citando ele, representar o grupo lá, né? É que eu falo, né? Nós temos algumas dificuldades ainda na base financeiras e estrutura, mas a metodologia de trabalho não deixa a desejar para nenhum clube hoje. Nós temos uma metodologia sistêmica que é muito interessante e o atleta realmente fica preparado para resolver situações. Bruno, você é natural da onde? Sou natural de União da Vitória, no Paraná. Começou desde menino jogando bola, não? Desde os 7 anos. Profissionalmente, eu desde os 16. Lá mesmo? Isso. Por onde é que você passou antes de chegar aqui no Metropolitano? Eu tive uma passagem pelo Inter de Lages, onde eu conheci o Mabilha, né? Acabei encontrando ele aqui novamente. Joguei em São Paulo também, no Grêmio Osasco. Tive um período de treinamento com o Aldax também, com o Fernando Diniz. E acabei vindo para o Ercílio Luz também para disputar a segunda do Catarinense e consegui o acesso também ano passado. Fui vice-campeão, acabei perdendo para o Concórdia. E acabei vindo por aqui por empréstimo, né? Sempre jogando na meia ali, junto dos homens de frente. Faço também o lateral esquerdo ali, o Ercílio Luso. Ano passado joguei todo o campeonato lateral esquerdo. E o gol do Metropolitano, do William Paulista, foi uma jogada que passou por ti, né? Sim, foi uma jogada de contra-ataque, né? Acho que a bola passou pelo Gia. O Gia deu no fundo, eu cheguei cruzando, já vi o William entrando, cheguei cruzando. Você é mais do desarme, mais da armação, da aproximação dos jogadores de frente? Como é que é o teu estilo do jogo? Sempre tento fazer o melhor, né? Sempre ajudando na marcação, é claro, e chegando na frente para ajudar. E o teu estilo de jogo favorece mais do toque de bola num gramado que permita isso? Como é que é? Sim, um gramado, o campo do Camboriú, claro, não ajuda, né? Pra gente ter o poste de bola e tudo mais. Mas a minha característica é poste de bola, finalização. Então, o campo melhor ajuda bastante. E tem alguns jogadores importantes. A gente falou aqui do Elton, que é o mais experiente. Tem o Ari, né? Que é um dos artilheiros. O próprio William, sim, que voltou a fazer gol. Paulinho esteve aqui no programa recente, ele com o Paulinho. Douglas Silva. Também. Na verdade, o nosso grupo estava muito focado, né? Eu acho que a escolha foi boa dos atletas e deu muito certo e encaixou muito bem o nosso time. E o Mabilha? Onde é que entra o treinador que chegou para comandar a equipe que está aí na decisão da Série B com acesso garantido? O Mabilha, no meu ponto de vista, entrou com a tranquilidade e a experiência, né? Ele deu continuidade no trabalho que vinha sendo feito e a tranquilidade dele e a experiência nos deixou num patamar muito bom. Eu acho que a minha análise é essa, tranquilidade e experiência. Ficou muito bom o trabalho dele, dando a sequência no que vinha sendo feito nesses dois quesitos. E um detalhe também, além da experiência dele como ex-jogador e técnico que é, ele já conhece do futebol de Santa Catarina, teve, como disse o Bruno, passagem lá, sim, pelo Inter de Lages. Passou pelo Tubarão também. Com certeza. Ele chegou a treinar o Tubarão, né?
Treinou o Tubarão, sim. É. Ele era treinador e o manager, né? Um gerentão do futebol. Que tocava lá. É. Pois é. E aí teve o trabalho inicial do Casca, depois passou pelo Isaac também, e agora com uma bilha. A condição desse jogo contra o Marcílio Dias, né, em casa, com o torcedor. Presidente, vai ser um jogo de festa pela conquista do acesso ou vai ser um jogo com as atenções voltadas para o título? Não, eu acho que é um jogo para a conquista, né? É claro que a festa da torcida vai existir porque já é natural, foi uma conquista, né? É natural. Você não vai repreender o torcedor pela sua alegria, não, né? Alegria, é alegria. O contato, porque lá em Camboriú, no domingo, até pelo espaço, né? Foram poucos os torcedores. Agora o torcedor vai ter a oportunidade, nesta quarta-feira, se encontrar com o time garantido na Série A. Para nós que estamos lá no clube, a gente só pode torcer no dia do jogo. Nós vamos trabalhar a equipe para ser campeã, para fazer o resultado em casa. E pode ter certeza, eles vão trazer o resultado para a gente ir buscar o título em Itajaí. Eu digo, o torcedor vai fazer a festa, pode ter certeza. Ah, com certeza. O que tu espera? Casa cheia? Não pode ser diferente, né? É, eu espero 1.500, 2.000 pessoas. Acho que pode dar mais, né, presidente? Eu acho que, como eu falei antes, a nossa torcida, o nosso povo de Blumenau ainda não entendeu a força do futebol e a força que ele pode fazer na arquibancada. A hora que ele comprar essa ideia, nós vamos dar um passo gigantesco para o sucesso. Porque com o público, nós somos mais visíveis, arrecadamos mais e nos dá uma tranquilidade para planejar. Sem público, fica tudo mais complicado. E para vocês, jogadores, Bruno, torcedor na arquibancada, aquele colorido, torcida animada, as coisas fluem melhor em campo, não vai? Não é assim? Sim, é importante, né? O apoio do torcedor. Eu acredito que nesse primeiro jogo da final não vai ser diferente, né? Acho que vão lotar o estádio e a gente precisa do apoio deles. Já estão definidos os valores? Sim, a gente definiu já ontem à tarde, né, os valores. É R$30 antecipado e R$40 na hora. É um preço que todos os clubes vinham cobrando. A gente vinha cobrando R$20, mas R$20 hoje é muito deficitário o preço. Não paga mais nada. Hoje o custo de uma pessoa dentro do SESI é alto, com toda a estrutura que a gente tem, né? Policiamento, segurança, placa, coloca a entrada do visitante, você tem que montar tudo isso, porque o SESI não é da gente. Então, monta o gradil, desmonta, isso tudo custa muito caro. Então, a gente pede o entendimento do torcedor, né? R$30 antecipado, já deve estar à venda amanhã, meio-dia, provavelmente, porque tem que ser impresso. Pois é, mas daí já vai estar nos pontos tradicionais de venda de ingresso. Com certeza. O torcedor pode, se quiser poupar os R$10, comprar antecipado, e até para tranquilidade chegar lá na hora e não pegar fila. Com certeza. Porque eu imagino que vamos ter fila nesta quarta-feira, 8h30 o jogo, né? 8h30, 8h30. E o jogo de volta lá, em Itajaí, 15 horas. O gramado lá também me disseram que não é muito bom lá do campo do Marcílio. Eu já tive a oportunidade de jogar lá, um gramado regular, né? Mas é claro que dá para... O do SESI está melhor? Está melhor. O do SESI está melhor. Mais um motivo para fazer o resultado em casa. A gente sabe, né? Tem que fazer o resultado em casa novamente. Como é que foi o pós-jogo do Camboriú entre vocês, atletas? Tiveram um momento para vocês refletirem e até comemorarem esse acesso? Sim, pós-jogo teve uma comemoração, né? Diretoria, torcedores e jogadores. Mas é claro que ficou ontem, né? Ontem foi ontem, hoje é hoje. Então a gente já volta aos trabalhos normalmente. Cada um sabe do compromisso? O grupo fechou? Sim, o grupo está fechado, né? Como eu falei, desde o começo a gente está fechado entre a gente, a diretoria. A gente sabia que a gente ia conseguir esse acesso. Eu insisto porque a gente percebe quando um clube, um time de futebol, a gente vê no semblante, no jeito da conversa entre os jogadores, comissão técnica, que tem essa sintonia. Lá dentro de campo parece que a coisa flui melhor. E ela acontece positivamente. Acontece, isso é verdade mesmo. Tive a oportunidade de jogar contra alguns jogadores, o Douglas, o próprio Ari, joguei contra ele quando ele estava no Marcílio. E agora fiz uma grande amizade com ele. Pois é. Lá também, a gente falava do Mauro Velho antes do Camboriú, mas o Marcílio cresceu tanto que ganhou o retorno do campeonato, né? E o Vaguinho Dias, que era lá do Tubarão, sim, até bem pouco tempo, também fez um belo trabalho, vai ser mais um páreo difícil, mas, digno de uma decisão, os dois melhores estão aí na final, né? Com certeza, mas todos os jogos são difíceis, né? A gente tá junto aí desde o começo. Quem pensa que tem jogo fácil hoje no futebol, não tem. Pode ver os resultados, né? 1-0, 2-1, 0-0. Então isso prova que o equilíbrio no futebol é grande hoje, mesmo numa Série B, numa Série C. Por quê? Porque tá todo mundo treinando parecido. Tá todo mundo treinando muito igual.
Então, e a tendência é equilibrar cada vez mais o futebol. Qual foi o momento do campeonato, presidente, que o senhor sentiu que a coisa apertou e tinha que tomar uma atitude? Infelizmente, a gente planejou o time para os resultados no começo do campeonato. E eles não vieram, né? O Casca fez um grande trabalho, ajudou a gente a montar essa equipe, mas a gente teve que tomar a decisão naquela hora, porque se perdesse mais um ou dois jogos, né? Então foi aquele momento, mas a gente, de maneira alguma, saiu do equilíbrio. Eu falei para as pessoas que andavam comigo, nós não podemos imaginar que está tudo errado. Vamos detectar a falha e vamos corrigir. E graças a Deus acertamos, né, na correção. E dali para frente o time, se você tirar os jogos primeiros aí do campeonato, o nosso time tem um aproveitamento muito bom. Então eu acho que foi aquele momento de tranquilidade, principalmente, apesar da dificuldade, mas a gente manteve a linha, manteve a concentração, nós, da gestão, para poder tomar a atitude correta. E acertamos, graças a Deus, deu tudo certo. O Metropolitano escolheu o Camboriú para fazer a semifinal? Tentou fugir do Marcílio Dias? Não, de maneira alguma. Eu tenho dito e digo, nós jogamos um campeonato, nós não jogamos um jogo. Aquele jogo do Blumenau, nós poderíamos fazer o que fizemos. E estávamos ganhando até de 1-0. E o time não entrou para perder. Só que nós, dentro da regra do campeonato, jogamos aquele jogo conforme nós precisávamos. E não conforme outros adversários. Nós estamos jogando um campeonato. Nós estamos jogando um jogo. E aconteceu. O Metropolitano conquistou, junto com o Marcílio Dias, o acesso. Blumenau e Itajaí, duas cidades economicamente fortes, duas cidades que têm um número considerável de habitantes e que precisam necessariamente fazer parte do cenário do futebol de Santa Catarina, da primeira divisão. Com certeza. Né? O Marcílio, pela sua história, ano que vem vai completar um século de vida. Com certeza. Né? 100 com anos. Certeza. O Metropolitano, que no ano passado caiu, agora já no ano seguinte volta, é importante. Nós, desde antes da minha posse até, eu já tenho esse discurso. O produto futebol, a marca é Metropolitana, mas o produto é futebol. E ele é importante para uma região. Ele gera muita riqueza, gera muita visibilidade. E é o lazer do povo. E o mais importante, alegria e autoestima. Isso não tem preço. Ontem, se você fosse olhar para a arquibancada, né, e dizer quanto que vale isso aí, não tem preço, a alegria das pessoas. Né? Então, isso aqui é importante e Blumenau e região precisam aprender que investimento no produto futebol ou no esporte, de modo geral, é isso aqui, é alegria, é pessoas satisfeitas tendo o que falar nos bares, no aniversário, na festa, no trabalho. Isso dá uma expectativa muito boa para as pessoas e as deixa com autoestima mais elevada. E é por isso, presidente, que muita gente, nesse momento, nos dá o privilégio, a honra da audiência. Né? A gente sabe, as centenas, milhares de pessoas que estão ali do outro lado, no televisor, nos fazendo companhia, e acompanhando na expectativa do que tu dizes, do que o Bruno pensa desse acesso, da classificação. E agora tem um detalhe importante, né, Bruno? Porque passados esses dois jogos da decisão, vem aí a Copa Santa Catarina, o Metropolitano vai disputar, presidente? Vamos disputar, com certeza. Então, e aí já começa na cabeça do presidente e do pessoal que toca o futebol planejar essa Série A tão sonhada. Né? E aí também essa conquista passa por esse elenco permanecer no ano que vem. Sim, sim. Eu, infelizmente, não vou poder ficar aqui, né? Eu tenho contrato ainda com o Orsílio Luz e vou acabar voltando para lá para disputar com a Copa Santa Catarina. Pois é, mas vai que daqui a pouco o presidente, para o ano que vem... Sim, a gente vai sempre conversando aí, né? Ah, se tu fizer um gol do título para te ver, você não vai dar um jeito de te bater aqui. É preciso dizer também para as pessoas, né, que a gestão do futebol hoje, Vilmar, ela não pode mais ser como antigamente. E é o que a gente vem fazendo. Todas as dificuldades, mas você pode colocar a marca hoje, torcedor pode acreditar, porque a gente aqui é transparente, a gente trabalha muito e pode acreditar. Não precisa mais ter desconfiança, porque hoje nós temos um CNPJ e precisamos ter responsabilidade. Presidente Saulo Reitz, meio atacante Bruno, do Clube Atlético Metropolitano, estiveram conosco aqui no TVL Esporte. Metropolitano que tem compromisso nesta quarta-feira, 8h30 da noite, diante do Marcílio Dias. É o primeiro jogo da decisão da Série B, o jogo de volta será no domingo, às 3 da tarde, no estádio Hercílio Luz. Marcílio e Metropolitano já estão garantidos na Série A,
no ano que vem. Mas está valendo o título, um título importante que ao Metropolitano tem um significado muito especial, porque ainda não conquistou um título de uma competição organizada pela Federação Catarinense, e está aí o grande momento, a grande oportunidade. E assim, amigos e amigas que nos fizeram companhia até aqui, muito obrigado. Eu te convido para que você continue nos fazendo companhia na programação que vem a seguir da TVL. A todos um grande abraço e até a próxima.